Bom, meu nome é Hamilton Camargo, eu resido aqui nessa linha do transtorno que deu esse ataque que fizemos no asfalto, para resolver uma situação que se percorre já há tanto tempo e não tem iniciativa da autoridade. Então, portanto, a gente fez esse ataque aí esperando uma solução deles ao mais curto prazo, porque senão a coisa vai se tornar cada vez pior. Quando a gente não tem condições de sair de dia de chuva ou tanto faz dia seco, não tem mais nem transporte para trazer os insumos para a nossa lavoura, onde se transtorna o financeiro para a gente muito caro. Onde não se aguenta mais nem carro, nem caminhão, caminhonete, nada. Onde não tem mais transição de nada. Então a gente está esperando do pessoal aí da prefeitura que se empenhe, que não conversem à toa, que nem tantas vezes a gente já foi atrás, que fica só no blá blá blá, num rolo, que se torne realidade o que foi tratado e o compromisso que o Beni fez aqui hoje. Então, portanto, até o dia 7 a gente espera e depois aí a coisa vai se complicar um pouco mais. Vamos ter que partir até para o Ministério Público e assim por diante, aonde vai ser o manifesto um pouco maior e mais bem feito. No caso, seria isso aí.